Vamos para a dica tech de hoje e vamos de smartwatch, galera. Se você está procurando um smartwatch barato, bom, que funcione, tá no vídeo certo. Hoje nós vamos falar do smartwatch Q23. Essa é uma excelente opção. Ele tem um quezinho a mais e eu vou te falar por quê. Deixando de brincadeira, bora pro vídeo. Bem, para começar a falar da embalagem, ele vem numa embalagem extremamente simples, inclusive dá até meio rasgadinho aqui. Valeu, Correios! E é bem simplesinha, galera. Olha como vocês podem ver aqui. E o que nós temos dentro da caixa é um carregador. E esse carregador, galera, é no padrãozinho magnético, tá bom? Com saída USB normal. O que mais nós temos é o seu velho e bom... E por último, galera, nós temos o smartwatch, que inclusive já está até conectado aqui, muito bonitinho. Vamos colocar no pulso. Aqui ele está fora da caixa, galera. Como vocês podem observar, ele tem um design muito clean, bem bonito, galera, e um menu bem facilitado. E aqui abaixo nós temos o seu sensor. Inclusive, ele conta com um sensor, galera, de temperatura corporal, que para mim é a grande diferencial desse modelo. E olha só no pulso, ele fica top, galera, tanto em pulsos masculinos quanto em pulsos femininos. Lembrando que ele está disponível em várias cores para você escolher, viu? Show de bola! E antes que vocês me perguntem, sim, galera, ele suporta mais de 100 mostradores, tá bom? Inclusive, você pode colocar até uma fotinha sua. Eita, essa aqui ficou feia pra caramba, mas não tem nada não, né? Ah, outro detalhe importante, viu? As pulseiras são trocáveis. Falando na tela e nos mostradores, que eu já falei que ele tem mais de 100, galera, você ainda consegue visualizar todas as suas notificações diretamente aqui na telinha do relógio. Basta arrastar o dedo de cima pra baixo. Olha aqui, ó, que legal. Não só do WhatsApp, mensagem, e-mail, tudo que você precisar você consegue visualizar. Além disso, você consegue ter acesso ao menu fácil dele. Ele é muito, muito show de bola, galera, esse reloginho. Gostei demais. É uma excelente opção para quem quer pegar um smartwatch bom, bonito e realmente barato. E olha que legal, o menuzinho dele é bem parecido com quem? Com quem? Com aquele velho smartwatch da maçã. E além disso, ele conta aqui, galera, como vocês podem ver, controlador de música, calculadora, cronômetro e timer. Opa, esqueci de falar que ele conta com monitor de batimento cardíaco, sensor de pressão sanguínea, podemos esquecer do monitor de oxigenação sanguínea, e o grande destaque, ao meu ver, do modelo é o seu sensor de temperatura corporal, que fica aqui abaixo, galera, ó. Por esse sensor metálico, muito show de bola. Um destaque é que ele também é resistente à água com certificação IP67. Você pode lavar as mãos, galera. Pode também pegar chuva e suor, só não pode fazer natação. Na parte de atividades físicas, nós contamos com mais de 20 modos de atividade física para você, galera, para você curtir e aproveitar o máximo do seu relógio Q23, smartwatch bem completinho, viu? O maior destaque, ao meu ver, para finalizar, é que a bateria dele é super durável, inclusive já fiz os testes. No modo convencional de uso é até 7 dias, se você usar ele frequentemente para monitorar os treinos. E no modo básico, até 14 dias de bateria. Esse realmente é um smartwatch bem interessante, espero que você tenha gostado da dica. Se gostou, curte, compartilha, tamo junto, até a próxima e fui!